Boa tarde, meus amores e minhas amoras. Ó, o Raposão voltou agora aqui, ó, com esse prato aqui delicioso, né? Aqui temos aqui, gente, uma carne aqui ensopado, uma verdurinha que é a cenoura e uma saladinha aqui de tomate com macarrão, arroz e farinha, que sabe que todo baiano não pode deixar de faltar a farinha. Hoje não tem feijão. Hoje a baianinha não fez feijão hoje, então fez só o arroz e o macarrão, né? Como você sabe que eu não sou muito chegado a macarrão, mas em vez em quando eu como. Então hoje eu botei um pouquinho só de macarrão, né? Só um pouquinho de macarrão. Cheguei no instante do trampo, a cenourinha, ó. Tomatinho. Eu cheguei numa fome, pensei que ia pegar um feijão hoje, mas a baianinha não fez feijão. Ai, que tristeza. Hum, hum. A pimentinha. Não tá lá. Hum. Pense na coceirinha que dá essa pimenta. O meu pai, gente, o meu pai, quando ele comia pimenta, ele começava a soluçar. Soluçava. Só parava depois que ele bebia água. Mas eu também, de vez em quando, aqui, né? De vez em quando eu dou soluço também. Eu tenho que parar para beber água. Hum. Olha. A bichinha, viu? A tal da malagueta. A bichinha é terrível. Hum. Gente, logo cedo eu fiz um vídeo, né? Falando dessa belezura aqui, ó. Tá aí no... Eu coloquei logo cedo. Não sei se vocês assistiram, né? Mas eu fiz um vídeo falando sobre essa belezura aqui, tá? Depois você procura meus vídeos aí. Vai lá nos vídeos. Vocês vão achar eu falando dessa belezura aqui que a Baianinha me deu. Presente que ela comprou pra Catiele me dar no Dia dos Pais.
Hum. Pensa numa carninha que tá gostosa, né? É a baianinha mão de fada. A gente colocar um. A gente trocar o nome do canal dela, né? Podia colocar Baianinha Mão de Fada. A bicha cozinha bem, né? Hum. Gente, vou dar uma pausinha aqui que vou beber água. Ui. Ui, voltei. A cambuquinha da tampa da garrafa térmica. Hum. Tava quase ficando entalado, viu, gente? Hum. Gente, essa carne aqui, eu nem sei que carne é essa. Eu acho que é chão. Acho que é chão de fora.
Hum. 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 Maravilha, né? Gente, só aguentei comer uma pimenta. Trouxe 3. Tá ficando 2 aqui que vai descer não. Rapaz, isso mesmo. Hum. Carne é boa, viu? Eu acho que é chão de fora. Não é chão de dentro. Não, é chão de fora. Hum. Não lembro muito não. A gente comprou junto, mas não lembro que carne foi que a gente comprou. A gente comprou 3 tipos de carne. 1 quilo de cada. Então essa aqui não sei o que é não. Delícia. Maravilha, né? Então hoje também não teve um suquinho. Então temos que descer com água. Então é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram, vai deixando aquele like. Tá? Vai, você que é novo, já vai se inscrevendo, tá? E deixando o like também. Então é isso aí. Se vocês gostaram do vídeo, tá? Ó, toque no dedo. Fiquem todos com Deus.